Fala galera, tranquilo, beleza? Miguel falando aqui, galera. Nesse vídeo de hoje a gente vai ter um grande desafio, cara. Esses dias a gente viu um notebook Samsung que eu consegui restaurar da enchente, que pegou de toda a enchente aqui no RS e ainda tem coisa, muita coisa pra resolver. Lá em casa pegou, um monte de lugar pegou e, bem, não tem mais o que falar essa história, todo mundo já sabe. E aí lá em casa, tinham dois notebooks. Eu tava de viagem ainda com a família, a gente não tava nem em casa, então não deu nem pra se mexer, pra tentar salvar alguma coisa, nada. Tudo que tinha dentro de casa, pegou água e foi. Aí tinha dois notebooks lá em casa. Um Samsung Galaxy Book 360 Pro. Isso aqui é louco. Imagina tatuar o nome desse notebook no braço, cara. Se não tem braço de chega. Porque é um nome tão comprido, né? Essa tatuagem aqui é minha. Tava podre. Nossa, por dentro tava ridículo, horrível. Mas deu pra recuperar, com exceção da bateria que já tinha estufado. Então a bateria não tem aqui dentro, mas tá funcionando. Se eu coloco no carregador, no cabo USB, ele liga meus dados aqui, as informações, tudo que eu tinha antes. Tá tudo 100%. A bateria, inclusive, eu já tô vendo, com a ajuda de um amigo ali, que eu consegui por R$698 a bateria nova. Meio salgado, né? Mas é o preço. Só que, além disso, galera, além desse Samsung, tinha um MacBook, cara. Nossa, meu Deus do céu! E a vontade de chorar é inevitável. E esse aqui a gente viu, acho que foi no final do ano passado, em 2023, cara. É um MacBook com um processador Apple M1 Max, que era o topo de linha dessa linha Apple M1. Processadores com arquitetura ARM da Apple. Agora tem o M3 Max e agora com o novo iPad entrou o M4. Mas esse aqui ainda é canhão, esse aqui, nossa senhora, é bala de canhão esse bicho. Muito bom, show demais. E tava lá e pegou água, cara. Nossa, tem, tá até úmido aqui ainda. Se eu botar contra a luz, dá pra ver o brilho de umidade, cara. Agora vou ter... Nossa, tá aqui, ó, escorrendo água ainda. Imagina como é que tá isso aqui. Então é o seguinte, galera. Esse aqui eu acho que vai ser um desafio bem maior do que aquele Samsung, tá? Até porque minha experiência geral com o MacBook é muito mais reduzida com notebooks de diversas outras marcas. Aqui o negócio muda um pouquinho, é mais chato. Então, realmente, aqui o desafio eu acho que a bronca vai ser braba. Primeiras coisas. Molhou, pegou água. Tirei da água, deixei secando naturalmente. Acabei de abrir e deu pra ver. Ainda tem água, ainda tá úmido. A gente tem muitos riscos aqui que são. Tem a bateria interna. A primeira coisa que a gente faz é não testar. Não coloca no carregador. Pra não entrar energia e não gerar um curto-circuito. Queimar alguma coisa. Não pluguei carregador nenhum. Essa parte, 100%. Só que tem a bateria interna. E a bateria interna tem energia. E o pior é que a bateria desse notebook aqui, ela dura muito tempo. Então o resquício de energia tinha aqui dentro quando pegou água. Eu não sei se ainda tem, eu não faço ideia. E isso que me deixa com medo absurdo dessa bateria que estava aqui dentro. Foi dando curto e pode ter estragado qualquer outra coisa. Então, sabendo disso, eu já tenho que começar torcendo, ó, fazendo assim, ó. E rezar para nosso Pai do Céu. Enfim, esse é o desafio que a gente tem para o vídeo de hoje. Se gostar, já sabe, deixa o like, se inscreve no canal, se junta à nossa turma MW Informática. E é isso aí. Vamos lá. Então vamos lá, galera. A abertura começa por baixo aqui nesse MacBook, tá? A gente tem alguns parafusos de chave Torx, que é aquela chave estrelinha. Na verdade, aqui é uma Torx até diferente, cara. Não é a Torx convencional que tem, que é uma estrelinha de 6 pontas. Isso aqui é uma estrela de 5 pontas. Já começou na loucuragem. Tô felizão, né? Sorte que eu tenho esse joguinho de chavezinha aqui, ó, que tem essa ponteirinha, que encaixa aqui perfeitamente. E adivinha quanto é que custou esse joguinho aqui, galera? 16 conto, cara. 17, 18 reais. 15 pila no AliExpress. Essa própria manta antiestática aqui também que eu uso para conserto e manutenção, também comprei no AliExpress, estava com um preço bem legal. E é de um tamanho muito bom também. E você sabe o que eu faço para comprar coisa direto no AliExpress? Além de aproveitar o preço mais em conta, baixar mais ainda o preço usando cashback, usando cupom de desconto, eu uso Cuponomia. Tá aí, ó, galera. Cuponomia é um site, um app, que reúne vários cupons de desconto de várias lojas parceiras. E aqui, dentro do app, ou lá no navegador, no Chrome, dá pra baixar a extensão de navegador e usar no PC. Então, toda vez que eu for finalizar uma compra, eu vou poder ver todos os cupons de desconto que estão ativos, que existem naquele momento da compra, quando eu tô ali fechando o carrinho de compras, e eu vou poder usar esses cupons para baixar o valor do que eu tô comprando, como no caso esse joguinho de chave. Não só isso, tem o recurso de cashback também. Por exemplo, no AliExpress, agora dos dias 21 a 24 de maio de 2024, tem cashback extra no AliExpress que sai de 1,8%, 2%, vai para 6%. Então é 6% do valor da minha compra que vai voltar para mim e vai entrar no meu saldo com economia
e esse dinheiro aqui dentro eu faço a transferência para minha conta bancária direto depois. Então o dinheiro que entra aqui eu economizei. Fora que também tem um recurso Indique e Ganhe, que eu posso criar um link aqui e enviar esse link para outras pessoas, para o pessoal se cadastrar no Cuponomia também e também começar a usar e economizar. E aí cada pessoa que se cadastrar e começar a usar a Cuponomia com o teu link, essa pessoa vai ganhar R$5 no saldo Cuponomia e tu também ganha R$5 para cada pessoa que se cadastra. Então, na verdade, existem três formas de economizar. Pagar menos na internet, comprando basicamente qualquer tipo de coisa em várias lojas, em vários sites, usando Cuponomia. Recomendo muito, sempre uso. Meu link de indicação para vocês está aqui embaixo na descrição do vídeo de hoje. Clica aí, te cadastra e comece a usar e economizar. Então, galera, o recado tá dado e vamos começar a abrir o bicho. Uma coisa que eu não gosto dos Mac é que não tem muito padrão de montagem o negócio. Deixa eu virar ele assim que ele tá assim, ó. Assim ele tá de frente pra mim. Então esse que eu tirei aqui é o de baixo. Por exemplo, ó, acho que esse parafuso aqui de cima ele já vai ter outro comprimento. O que nas dobradiças até é normal isso aqui. Só que às vezes tem uma variação muito nada a ver, cara. Esses parafusos aqui fora de padrão do MacBook. Que me dá uma irritada mesmo, cara. Mas é aquilo, né? Não dá pra acertar todas. É o que o pessoal fala. É, todos os parafusos de cima aqui tem o mesmo comprimento, mesma bitola. Às vezes tem até isso, cara. Muda o comprimento do parafuso e às vezes muda a bitola do parafuso. Se não, quando não muda, é a cabeça do parafuso. Às vezes tem uma mesma peça assim, ó. A mesma chapa. Tem dois que são Torx e dois Phillips. Aí é de acabar, né, cara? Bem, vamos lá. Aí, tampa traseira removida. Olha o barral, desgraçado, ó. Como é que pode, né? Olha só o tanto de água úmida aqui, galera. Olha aí, ó. Molhadinho ainda, cara. Isso aqui não tem pote de arroz que salva, né? Nossa, a bateria é tudo inchada. Putz, vou tirar imediatamente esse conector de bateria daqui, que já muda o tamanho. Ó, já mudou a bitola do parafuso. Nossa senhora. Nossa senhora. Tá horrível. O parafuso não entra, cara. Ai, ai, ai. Ai, me vai, né? E aí, galera, peguei a ponteirinha certa. Vou dar um zoom pra vocês verem. Cara, essa bateria aí, bicho, tu é louco. Nossa, galera. O negócio aqui tá sofrido, hein? Nossa senhora. Tá feia a boca. Feia demais. Tá? Muita corrosão. Que tristeza, cara. Nossa senhora. Olha só, galera, o nível que tá o negócio, cara. Olha aqui no meio, ó, da bateria aqui, o tanto de zinabre, que é esse verdinho aqui, ó, que vai dando oxidação. Cara, olha o nível de ferrugem aqui, cara. Olha a ferrugem no parafuso aqui, ó. Se eu pegar e tirar fora aqui o treco, ó. Olha aquilo lá. Chega até a rangir, cara. Tá muito feio. Feio demais. Eu acho que eu não vou conseguir. Bem, galera, como eu falei, o medo que eu tinha mesmo era da oxidação nesse tempo aí, né? Com a bateria interna. Aqui a gente tem uma região que oxidou demais, bem próxima a conexões, entradas que eu tenho aqui. Tem um leitor de cartão. Ah, não, aqui é o conector do MagSafe, do carregador. Tem porta USB-C aqui na lateral. Então, muito provavelmente foi mais fácil de entrar água, entrar o barro. E aqui tá mais comprometido, ó. Tá bem sujo. A bateria aqui, ó, dá pra ver, né? Todas as células, tudo inchou, cara. Aqui, ó, tudo balãozão. Aqui, ó, inflado, ó, barrigudo. Olha a pança da bateria ali, ó. Olha a altura dela aqui, ó. Ela dobrou a altura dela. Essa aqui não tá inchada, ó. Essa aqui tá um pouquinho inchada, mas tá bom. Essa aqui também tá ok. Essa aqui já inchou, essa inchou, essa inchou, essa inchou. Tá vendo a diferença de altura? Essa aqui é a que mais tá alta, cara. Mas tá feia a coisa, tá brava, hein? Barbaridade. E nessa região que tem conexão com a bateria também, oxidou bastante coisa, ó. Tá bem feião, cara. Aqui também, ó, podre. A região central que tem o processador, eu acho que não foi tão afetada. Isso é bom. É, se tiver algum problema que tiver que trocar algum componente ou outro aqui na superfície, já é um trabalho a mais, já é um problema a mais. Mas antes ali do que o próprio processador e estragar o soquete e tudo mais. Mas vamos ver. Nesse vídeo hoje aqui, eu vou me concentrar em remover essa bateria, porque tudo aqui é realmente ligeiramente diferente de um notebook tradicional. Tem mais cabos flats aqui, a própria conexão da bateria aqui já é uma outra história. A gente tem essa plaquinha, esse módulo aqui de contato com as células. A gente pode ver, ó, aqui tem uma região, um cabo que conecta as duas células da bateria, passa nessa via e aqui conecta com essa outra célula aqui. E aí tem entrada de energia aqui nessa placa que deve ser a placa BMS, que é o Battery Management System, sistema de gerenciamento de bateria. Eu tava pensando que era Battery Module, já tava inventando outro nome para sigla. E aqui realmente, como eu falei, que tinha bateria com energia, sofreu bastante, né? Aqui o bagulho foi punk. Então eu tenho que pegar e soltar essas baterias, soltar esse módulo. E aqui sai tudo desnucado aí, tudo junto aqui. Feia a boca, hein? Feia demais, cara. Vá.
Nas laterais, no fundo aqui das baterias, a gente tem um adesivo, que a ideia dele é facilitar a remoção, que tem dupla face aqui. Semelhante que tem no celular, uma dupla face para colar a bateria no corpo, no case aqui no caso do Mac, ou se não no caso do corpo do celular, né? Aqui tem um jeitinho que a galera faz, que é pegar esse adesivo, pegar ele com a pinça e começar a enrolar. Assim tu vai enrolando ele e vai puxando ele de baixo. Olha como é preso, né? Vem no notebook inteiro, ó. Só na tração do adesivo. Vem, vem, vem. Tá chorando, coitado, ó. Meu Deus. Ó, agora. Vem o adesivo inteirinho, ó. Saiu tudo, ó. Vamos ver. Ó. Soltou. Isso foi uma célula. MacBook para desmontar é que nem Range Rover, né? É o Range Rover dos notebooks, cara. Muito bem, galera. Olha aí. Consegui tirar. Molhadão aqui ainda, cara. Olha só. Putz, grilo, né? Bem ruimzinha a coisa, olha só. Que tristeza, né? Tá doido, cara. Bem, bateria tá aí, ó. Desse tipo. Uma carniça. Pensa no peso desse chumbo aí, cara. 6 células também, né? Não é à toa aqui. Esses Mac aqui tinham bastante bateria. Não sei como é que eram os Mac que tinham processador Intel, mas esse aqui com Apple M1, esse aqui bateria o dia inteiro tranquilo. E nem... Ih, muito melhor. Bem, olhando aqui, ó, o nível de tão preso que é aquele adesivo, deixou tão presa a bateria assim que mal entrou sujeira embaixo, ó. Olha aí, ó. Isso é uma vantagem até aqui embaixo da bateria. Como é que pode, né? Não pegou nadinha de água, mas na bateria mesmo pegou. Bem, aqui embaixo, ó, tem um detalhe embaixo da estrutura toda. Ó, dei uma arranhada aqui pra tirar essas baterias, que essas de baixo aqui, elas não tinham adesivo na borda pra puxar que nem as outras. Aí eu meti uma alavanca mesmo no grosso. Mas enfim, aqui embaixo a gente tem o touchpad. É o trackpad que fala na Apple, ah, é diferente. E aqui embaixo também, ó, vem esse cabo flat aqui, que entra lá na placa-mãe, ele faz a volta, né? Passa por todo o circuito da bateria. E olha só o nível de oxidação que tá lá também, ó. Tá bem feio o negócio. Então, na verdade é isso, galera. É pegar e desmontar completamente tudo aqui, pra daí fazer a limpeza com álcool isopropílico, bem de leve. Assim, ó, com escovinha, eu tenho essa escova aqui, é meio dura, não pode. Posso nem a palma ter uma escovadura dessa aqui, porque a oxidação, quando fica desse tipo aqui, ó, fragiliza muito o componente. Aí se eu meter uma escova para limpar, ah, vou tirar esse grosso. Como ele tá mais fragilizado, às vezes tem um capacitor menorzinho, um resistor pequenininho, e daí correu um pouco a solda, ficou meio fraco, eu passo a escova, arranca fora. Eu não vou nem ver o que que eu arranquei. Dá até um arrepio, cê é louco. Então, nessas horas, escovas de dentes com cerdas macias. A mesma que tu tem que usar pra escovar teus dentes, cara. É cerda macia, não pega cerda dura. É a mesma coisa que a gente vai ter que usar aqui nessa placa. Mas claro, tem todo ainda esse trabalho de desmontagem completa. E que nesse caso aqui é tudo chatinho, ó. É muito como celular. No notebook convencional, tu tira o cabo flat, que é um engate, é um tech. Só desencaixa ele e acabou. Aqui não, aqui tu tem a capinha com 3 parafusos, pra depois tu desengatar o cabo flat. Isso é bem chato, isso aí eu não gosto. O normal era isso aqui, ó. É o engate aqui, pronto, acabou, cara. Pra que mais? Mas enfim, isso aqui são críticas que eu vou ter pro resto da vida, muito provavelmente. E aí, galera, o que vocês acham, hein? Vai dar conserto ou não vai dar conserto? Eu boto fé, cara. Tem que botar fé, porque isso aqui, imagina, esse treco aqui custa 15 mil, cara. Um notebook desse, cara. 15 mil, cara. 15 mil. Pro lixo. Vai ter que funcionar de qualquer jeito, não adianta. Queria, sim, que Deus tivesse piedade. Vai ser uma saga da boa, galera. Enfim, por enquanto o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Já deu pra constatar que bateria aqui eu tenho que comprar nova. Eu já vou procurando até. Vamos pegar ainda e desmontar, limpar bonitinho, tentar ligar primeiro, pra depois eu catar uma bateria, né? Não, a bateria aqui eu já vou procurando e comprando pra me antecipar, porque isso aqui vai ter que funcionar. Não tem outra escolha. Tem que ou liga. Enfim. E por enquanto o vídeo de hoje vai ficando por aqui, galera. Já deu pra ver aqui que a coisa vai ser bem mais feia que aquele Samsung Galaxy lá. Aqui realmente o buraco é bem mais embaixo. E aproveitando, galera, não esquecendo, tá, pra falar pra vocês, eu criei o grupo MW Recomenda. Aqui eu mando pra vocês alguns produtos que eu mesmo escolhi, que eu achei legal, que a gente já viu no canal em outros produtos de AliExpress ou produtos de reviews que eu acho que tem um custo-benefício legal. Eu mando pra vocês isso aqui. Mando alguns vídeos também durante o dia a dia com algumas dicas e até às vezes com conteúdo antecipado, sai antes aqui do que nos vídeos. E também tem enquetes pra vocês me ajudarem a decidir que tipo de conteúdo vocês querem na frente. Então eu tô deixando o link aqui na descrição, MW Recomenda. Seja bem-vindo, comece a participar aqui. No mais, por enquanto é isso pro vídeo de hoje, galera. Espero muito que vocês tenham curtido. Se gostou, deixa o like. Obrigado pela força de sempre. Grande abraço. Até o próximo vídeo. É isso aí. Valeu.